Boa noite a todos, tudo bem? Ótima noite para você, 23 horas 20 minutos em Arujá, Grande São Paulo. Tudo bem? Ótima noite para você, tudo bem? Canal Matheus Campos do Zolo, mais um vídeo para o nosso canal. E hoje tem Buzologia em Foco, vamos regravar a história da Gontijo. Você que gosta da Gontijo, você que anda de Gontijo, você vai ouvir a grande história dela, quem foi o fundador, quem foi os integrantes, e é isso aí. Vamos lá, sem perca mais delongas, vamos para o nosso quadro de hoje, Buzologia em Foco, que está no ar. A história da Gontijo, sou Matheus Feira de Campos, Arujá SP, para o quadro Buzologia em Foco. A empresa Gontijo de Transportes é uma empresa de transporte rodoviário de passageiros do Brasil. Foi fundada em 1943 pelo jovem mecânico Abílio Gontijo, que na época tinha apenas 19 anos de idade. Faz parte de um conglomerado de empresas formado também pelas aviações Nacional, Continental e São Cristóvão. De 2004 até 2015, a São Geraldo pertenceu ao grupo, sendo absorvida em definitivo. A frota e a estrutura foi definitivamente incorporada pela Gontijo e uma pequena parte pelas demais empresas do grupo. Está sediada na cidade de Belo Horizonte, no estado de Minas Gerais, possuindo uma frota cerca de 1.500 veículos, sem contar as suas coligadas. Atualmente é considerada a maior aviação do Brasil pelos busólogos, transportando anualmente cerca de 5 milhões de passageiros e atendendo 20 estados e mais o Distrito Federal. A Gontijo também possui uma linha com destino ao Paraguai e também é uma empresa de transporte rodoviário de passageiros com a maior frota Scania do mundo. Enquanto o Brasil não conseguia manter o neutro da Segunda Guerra Mundial, sendo forte pressionado pelos americanos, na cidade de Carmo do Parnaíba, no interior de Minas, em 1943, pelo jovem rapaz Abílio Gontijo, decide fundar uma empresa de ônibus rodoviário para complementar seus negócios, onde Abílio trabalhava como mecânico e trocador. Aí surgiu a aviação Gontijo, batizada com o próprio nome de seu fundador. A Gontijo começou uma pequena e simples jardineira Chevrolet comercial 1940, conduzida pelo próprio Abílio, na época com 19 anos de idade. Apesar do começo modesto, seu patrono iniciava sua empreitada com muita competência e dedicação. Mesmo que as estradas ruins da época, onde épocas de chuva se tornavam verdadeiros lamaçais, ainda assim Abílio tomava todo o cuidado para preservar sua jardineira e principalmente seus passageiros nas suas viagens. A primeira linha da empresa era uma que ligava as cidades de Patos de Minas a Carmo do Parnaíba. Com o passar dos anos, o Brasil cresceu economicamente a gradual. E a industrialização do país fazia com que a população rural fizesse longas viagens rumo às cidades grandes, buscando melhores condições de vida. Com o crescimento da indústria automobilística e da malha rodoviária, a Gontijo muda suas instalações para Patos de Minas, iniciando suas operações também em Belo Horizonte. Com isso, a empresa consegue fazer mais duas linhas, Belo Horizonte, Patos de Minas via São Gotardo e Belo Horizonte, Patos de Minas via Três Marias. Tempos depois, a aviação passa a integrar também a cidade de Patos de Minas a Pirapora. Tudo isso ao mesmo tempo que a empresa conseguia aumentar a sua frota aos poucos. No ano de 1965, Abílio novamente decide mudar a sede de sua empresa, dessa vez para a capital, Belo Horizonte, alugando imóvel no bairro São Francisco. Abílio instalou a Gontijo na capital mineira. Com isso, a aviação passou a operar novas linhas como Governador e Valadares do
Triângulo Mineiro, Belo Horizonte e Belo Horizonte Capital, Teófilo Otoni, outras regiões da cidade, outras regiões, até mesmo do Vale do Jequitinhonha. Contudo, a realização de viagens nessas localidades ainda se mostrava difícil, precariedade das estradas que pioravam nos períodos de chuva. Um exemplo disso, a linha Belo Horizonte Teófilo Otoni, que na época era realizada em 3 dias. Por conta disso, os motoristas a contígio levavam enxadas em suas viagens devido à baixíssima qualidade das rodovias, que em sua maioria não era asfaltadas. Ainda na mesma época, a empresa adquiria a aviação Santa Marta, que na época explorava as linhas que ligavam Belo Horizonte ao Triângulo Mineiro. Em 1975, a empresa ganha um selo de um sorteio de concurso promovido pela DENER, Departamento Nacional de Estradas de Rodagem, outorga para operar na linha Belo Horizonte-Salvador, marcando o início das viagens interestaduais a contígio. Mais tarde, a aviação passa a ligar capital mineira também a Goiânia, Recife e Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Com a compra de diversas outras empresas, a Contígio passou a ser a mais atuante no mercado de transportes, inaugurando cada vez mais novas linhas. No fim da década, a Contígio já tinha uma frota composta por mais de 300 ônibus. Buscando modernizar sua frota, a empresa inaugura em 1981 o Parque Rodoviário Contígio, no bairro Engenho Nogueira, em Belo Horizonte. Trata-se de um dos modernos centros administrativos e de manutenção de ônibus do país, com uma área aproximadamente 100 mil metros quadrados, a capacidade de operação para 2 mil ônibus. A Contígio começa a investir fortemente no Brasil, interligando a região ao estado de São Paulo ao comprar a aviação Bonfinense e suas linhas que interligavam São Paulo ao Nordeste. Atualmente, essa ligação corresponde a 35% das atividades da empresa. Em 1996, a Contígio compra a linha Belo Horizonte-São Paulo, sendo que no final do mesmo ano inaugura uma nova garagem na capital paulista. E para atender a nova demanda com capacidade de 800 carros, em 1999, a aviação realiza a compra de novos ônibus rodoviários da história da empresa sueca. Você lembra que a Contis só compra só a Scania. Mas em dezembro de 2003, Contijo adquire a concorrente São Geraldo, sendo que na época a maior transação financeira da história do transporte rodoviário brasileiro. A aquisição foi concluída no início de 2004. Em 15 de setembro de 2015, a ANTT, Agência Nacional de Transportes Terrestres, autorizou a incorporação definitiva da São Geraldo do Grupo Contijo. Com isso, a São Geraldo foi gradativamente extinta e todos seus ônibus foram incorporados com a Gontijo. A Gontijo possui 114 garagens, 380 agências próprias, 700 agências terceirizadas, operando 347 ou mais de 347 linhas nacionais e uma internacional, ligando a cidade de Salvador a Assunção, capital do Paraguai. A sua linha mais longa é de Recife a Foz do Iguaçu, com mais de 3.910 quilômetros, oriunda da extinta São Geraldo. E é isso aí.
Esse foi o Busologia em Foco de hoje. Você ouviu um pouco da história dos ônibus da Contígio. Você quer é fã de Contígio, você vai amar. E é isso aí, eu sou Matheus Ferreira de Campos Arujá SP, canal Matheus Campos Busólogo. Quadro de hoje, Busologia em Foco, com Matheus Campos Arujá SP.